Vamos dar mais uma voltinha. Agora falta, falta a cadeira aqui. Põe a cadeira aí, Arthur, pra nós. Deixa Arthur montar esse... esse tipo barco voador aí, mais ou menos, né? Aí, sentei. Aí, galera, isso chama aí um barco voador, ó, top de linha. Vamos lá, vamos testar, ver se é bom mesmo. E tá aí o robôzão, galera, ó. Robôzão, tipo robô pato, eu acho. Parece um pato. Ó, eita. Eita. E agora? Quebrou o imã, galera, que fazia a gente flutuar. Nossa, tô morrendo de novo. Nossa, esse negócio de voar, aí voando tá dando muito certo não, viu? Vai, tenta ir girando pra ver se nós consegue. Vai, tenta ir girando pra ver se nós consegue. É o único jeito. Vai, garoto. Aqui nós... Eita, olha um barco ali, galera. Ó. Vamos... Eita, o carinha tá tentando voltar ali. Não tá conseguindo morrer. Volta, tu. Vamos pegar o barco dele lá, ó. Aquele lá acho que é mais resistente que esse, hein. Nossa, não vai acabar morrendo aqui. Girando desse jeito ainda. Nossa, pera, não tá dando certo, galera. Não tá dando certo aqui, ó. Vai capotar isso aqui. Vixe, agora não é mais mesmo. Agora já era. Quer ver? Começar os tiros aqui, galera. Já era, não vai escapar. Ó lá, vai começar a quebrar tudo, ó. Vai começar a desmanchar já, ó. Vixe, já era. Até que... até que tá aguentando aí, galera. Tá aguentando bastante. Nossa, tô falando. Quebrou meu banco já, ó. Só eu, galera. Só eu. Ih, tô com jetpack ainda? Eu tô. Ah, tô salvo. Se eu cair. Eita! Isso, consegui voar. O Enzinho morreu, o Enzinho morreu, morreu. Só tem eu. Não, ele tá vivo? Tá vivo. Tá vivo, galera. Ele lá, eu acho que ele tem morrido, mas tá vivo ainda. O Arthur caiu. Nossa, o Arthur morreu. O Enzinho tá vivo, tô indo lá tentar ver se eu alcanço ele, mas não vou alcançar não, não consigo não. Nossa, quase que eu morro, só uma... eita. Ah, o Enzinho morreu também. É, já era, galera. Vou ter que ir também, tchau. É, galera, vamos mandar aqui de roda de gigante. Olha, a roda de gigante tá faltando um pedaço. Cadê meu banco? Você tá onde? Um banquinho aqui pra mim, será? Pera aí, deixa eu tentar subir aqui. Passei reto. Aí. Agora vai. Agora vai, vou lançar. Ixi, essa aqui desmanchou. Não, não, pra frente. Apertaram a roda gigante aqui ao contrário. Eita. Nossa, quase tomba. Segura, segura. Agora vai. Agora vai pegar embalo. Deixa reto, porque tá muito devagar. Isso, agora vai, galera. Agora embalou. Agora vai. Uia. Que velocidade. Eita, aí eu perdi a moeda. Nossa. Deu ruim, galera. Deu ruim. A rota gigante foi pro espaço. Vai, pega o controle. Pega o controle que dá pra chegar na final assim mesmo. Ih, já era. Sobe mais não. Morremos. É, galera, vamos tentar ir com esse barco aqui de novo. Vamos fazer aqui umas reformas nele aqui. Deixar mais potente, galera. Mais potente e, tipo, e mais seguro, né? O certo é colocar mais alguma coisa aí pra deixar mais seguro aí. É, galera, eu acho que agora nós chega lá. Nossa, olha pra isso, galera. Olha o que Arthur tá fazendo. Olha, vem, Tchê Grêmio, vem. É Tchê Grêmio, é o Grêmio, chama ele de Grêmio. Pronto, agora vai. Vou lançar. Lancei, falta mais um. Aí, agora, ixi. Pode apertar um, será? Será que eu consigo apertar um? Vamos ver? Não consigo. Eita! Não deu muito certo, galera. Não deu muito certo aqui. Os caras... Mas liga tudo de uma vez só, não sabia. Eu acho que ele colocou algum botão lá, galera, pra conseguir controlar tudo. Nossa, é muito forte, velho. Nossa. É um barco ali, galera. É um barco bonito ali perdido, galera. Nossa, olha que tanta... Bugou aqui, bugou, travou tudo.
Aí, aí, agora vai. Eita. Volta, volta. Ai, galera, perdemos de novo a reta aqui, ó. Só pro espaço nós tá conseguindo remover tudo de novo. Vamos voltar tudo de novo agora. Nossa. Que é isso, velho? Um avião. Fogueta, jato. Eu morri. Eu achei que já era pra nós ter morrido, mas não morreu ainda. Agora vai morrer. Ih, desmanchou tudo. Já era. Afundou o Titanic no meio do espaço. Pode lançar o barco. Pronto, pode lançar o Titanic. Quem tá no comando aí da segunda partida. Pronto, lançamos o Titanic. É, colocaram alguma jata aí, será? Porque se for nessa rapidez toda, nós não vai chegar lá não. Aí, galera. Agora vai, galera, ó. Adaptaram aqui uns motor aqui. Vixe, vai tombar. Nossa. Deu ruim, galera. Deu ruim, deu ruim. O que tá acontecendo com esse Titanic, galera? Tá muito bugadão. Tá muito bugado. Ia. Nossa senhora. Que é isso? Isso, garoto. Se quiser ligar alguma coisinha, pode ligar, mas não deixa ele tombar. Nossa, que é aquilo ali? Ah, ele pode ligar. Isso, pode dar uma aceleradinha, pode ligar. Aí, vai indo, vai ligando. Dando uma aceleradinha, nós chega lá hoje, porque se não acelerar, nós não vai chegar nunca lá no final. Vixe, eita, agora... Eita, me preparar aqui, galera. Essa é a parte aqui que eles dão a tira aqui e começa a quebrar as coisas. Quebra minha cadeira, eu já pego lá de trás, lá. Vai, vai, isso. Deixa eu passar rápido pra não pegar deu. Isso. Dei sorte, galera, dei sorte. Eita. Tombou. Nossa, do raio. É do raio aqui, não é do raio ainda. Nossa, o Titanic tá muito doidão, velho, olha. Mas vai dar certo, vamos. Vixe, nós estamos rápido, velho. Já estamos no meio com o Titanic. Vixe, olha o ketchup e mostarda. Eita, tô com medo de acertar nele ali, ó, velho. Nossa. Eita. Uia, os caras estão tacando nós como se fosse bola de golfe. Nossa, tacou nós pra lá e pra cá. Não, vai dar bom, vai dar bom. Vixe, essa parte aqui é muito coisa tóxica. Essa fase aqui, galera, tem muita coisa tóxica. Faz medo aqui de barco tá quebrando aqui e eu deixando o careca. Deixa eu olhar aqui, eu tô. Tá tudo ok, meu jetpack tá ali. Titanic que caiu ainda não. Vai dar bom. Vixe, vai dar ruim. Nossa, o Titanic tá parecendo brinquedo, velho. Tô jogando pra todo lado. Vixe, galera, tá travando o barco aqui. Não tem nada pra ligar. Nossa, tá desmanchando. Eu caí? Caí não ainda, né? Nossa, caiu um, olha lá, caiu um. Acho que o Arthur caiu, galera. Nossa, o Titanic subiu mais de 50 metros de altura. Nossa, o Titanic foi jogado pro lado de fora. Já era. Isso, segura, segura. Nossa, eu achei que não ia voltar mais. O Arthur não morreu, será? E agora, não dá pra ver? Nossa. Quebrou. Eita. Senta, senta. Não, senta. Senta na cadeira. Não, morri. Não. Morri, galera, morri. Ixi, morreu mais um lá também, caiu dois, três ali. O Arthur acabando de morrer. Nossa, eu nem tinha visto que eu tinha morrido. Vamos tentar mais uma vez aqui, galera. Esse aqui é um barco diferenciado, um barco voador meio diferente. Vamos ver. Pronto, vamos testar aqui, galera. Vamos ver como ele vai se sair. Eu não sei como é que ele funciona. Acho que voltou. Ó, tá voando, ó. Tá indo. É um barco com perna, galera. Tá indo. Vai dar bom. Esse aqui é um barco aranha, sei lá. Aranha. Mas tá indo, ó. Vai dar bom. Eita. Nossa. Ih, deu ruim. Quebrou uma perna. Quebrou uma perna. Vai morrer. Nossa, deu ruim, velho. Tava indo bem. Deu ruim.
Eu nem peguei meu jetpack. Ih, morri, galera. Acertaram alguma coisa na minha cabeça. Morreu todo mundo. Nossa, rapaz. Fui quase, hein? Aí, galera. Agora eu tô... Ia! Eita, tem que controlar. Se eu não controlar, eu vou morrer. Eita, eita. Esse aqui é muito rápido. Eita, caí. Não, não. Sobe, sobe, sobe. Sobe, por favor. Por favor, sobe, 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 sobe. Tô subindo, tô subindo. Vou voltar, vou voltar. Isso, isso. Não, não, não. Só pra cima, perdi o controle. Morri. Nossa, eu tava indo. Tava indo bem, mas acabei morrendo. Nossa, já chegaram no final lá. Então, galera, esse foi mais um vídeo pro canal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreve. E, galera, amanhã tem mais vídeo novo. Salve aí pro Grêmio aí. Não dá pra me ver direito. É do Play Games e Arthur 9. É isso aí, galera, beleza? Valeu, fui!